permite estar com obra nesse local, né? A pista está interrompida parcialmente naquele sistema pare e siga, né? Estava parado sentido decrescente, ou seja, sentido Jaru. Fiat Uno, primeiro veículo envolvido no acidente, parou no pare e siga. Em seguida vinha um Fiat Uno também atrás, certo? Provavelmente ele estava em uma velocidade um pouco alta, ele não conseguiu frear, conseguiu até frear, mas perdeu o controle, invadiu a pista contrária e atingiu a lateral de um caminhão que sentia sentido Ariquemes, porque o fluxo estava aberto sentido Ariquemes, certo? Ele não conseguiu frear esse Fiat Uno, invadiu a pista oposta, colidiu na lateral de um caminhão, retornou para a pista da direita, sentido Jaru, e colidiu na traseira do primeiro Fiat Uno que estava parado no pare e siga. Felizmente, apenas um passageiro do Fiat Uno teve umas dores no tórax. Nós acionamos o SAMU que conduziu ele ao Hospital Regional de Ariquemes. Muito bem, quais são aí as dicas que o senhor continua deixando aí para as pessoas que trafegam diariamente pelas rodovias evitar acidentes como esse? São várias as observações que a gente faz. Primeiro, reduzir a velocidade, andar no limite de velocidade da rodovia, né? Neste caso, tem obra na pista, né? A uns 800 metros do local onde está o pare e siga, existe uma placa sinalizando obra na pista. Então, tem cones também. Então, se tem cone e tem placa de obra, significa que o trecho está em obra. Pode estar parado, como é o caso aqui, pare e siga, né? Então, já reduzir a velocidade. O que aconteceu nesse caso, né? Que um dos condutores não se atentou para essa sinalização, continuou trafegando em alta velocidade, apesar de ter frenado, acionado o freio do veículo, não conseguiu parar, né? Invadiu a pista contrária, atingiu o caminhão, retornou e atingiu a traseira do primeiro Fiat Uno, que estava parado no pare e siga. Muito bem, quais serão os procedimentos tomados a partir de agora? Coletamos todas as informações, né? Vamos ao Hospital Regional pegar a declaração da testemunha, o passageiro dos veículos envolvidos. Posteriormente será confeccionado o BAT. Muito bem, quem trabalha a função nessa ocorrência? PRF Brandão.